こんにちは、皆さんです。レノンです。いしゃりません。Pessoal, o vídeo de hoje é para contar uma novidade para vocês. Eu sei que vocês estão me vendo como Esmeralda. É que teve algumas surpresas aqui no canal essa semana e Esmeralda reapareceu para essas surpresas. Provavelmente vocês viram. Mas assim, eu gostaria de contar uma coisa para vocês que já faz um bom tempo que era para mim ter contado e eu acabei esquecendo porque eu fui gravando outros vídeos, outros vídeos, outros vídeos e acabei esquecendo. Eu estou fazendo ultimamente desde, se eu não me engano, novembro. Eu tenho quase certeza que é dia 15 de novembro que eu comecei a trabalhar como redator do site Tok Street Style, que é um site voltado para a cultura kawaii e japonesa. Ou seja, eles abriram as inscrições para as pessoas se inscreverem e eu fui lá e me inscrevi, fui aceito e desde então eu estou fazendo várias reportagens para este site. Reportagens em que sentido? Eu recebo a pauta, no caso, eu recebo uma matéria de determinado assunto do mundo kawaii japonês. Dentro deste assunto, eu leio, tenho as minhas conclusões e, dentro disso aí, eu reescrevo o texto com as minhas palavras e com o meu ponto de vista. Já teve vários posts assim que deu muito sucesso lá no site do Tokyo Street Style, que eu vou deixar o link aqui embaixo para vocês. E assim, eu estou bem feliz. Não é algo que eu receba para isso, eu estou fazendo só por gostar mesmo. E é muito divertido assim, porque eu acabo aprendendo muitas coisas novas do Japão. Eu acabo abordando assuntos da moda japonesa que eu não teria chance aqui no Brasil. E dentro dessa pauta, eu acabo aprendendo e repassando para vocês. O post que mais teve repercussão até agora foi o que é uma mistura da estampa de tecido africano com kimono, que foi assim o mais visto no blog, no caso no site do Tok Street Style, a ponto do fundador do site vir até mim no Facebook e me dar os parabéns pela matéria. Então, essa era uma novidade que eu gostaria de ter contado para vocês antes, só que foi muita correria. E se vocês ficaram curiosos assim por todas as matérias que eu fiz, vocês querem ver, querem ler, infelizmente todas estão em inglês. Se vocês querem ver, é só clicar neste link aqui embaixo, na descrição do vídeo, que vai levar vocês lá para o site do Tokyo Street Style. Tá bom? Então, essa era uma novidade que eu tinha que contar para vocês. E se eu não contasse agora, eu ia acabar esquecendo de novo. E é mais uma experiência que eu tenho. E espero que vocês gostem. Se gostarem, toca o sininho aqui embaixo, dê um curtir que não dói e compartilha. E eu vejo vocês no próximo vídeo. Beijos, tchau, tchau!